Todos os assuntos que foram abordados na parte da manhã e agora também na parte da tarde, todos eles são assuntos que são do dia a dia de uma entidade. As que não estão praticando são assuntos pertinentes que deverão, pelo menos um dia, colocar em prática. E as que já estão praticando, aquelas só têm que se adequar se alguma coisa que eles estão fazendo hoje está faltando nesse programa. No meu caso, especificamente. Todos esses assuntos nós estamos em pauta. É um assunto da diretoria e do próprio Conselho Deliberativo colocar em pauta, principalmente a educação previdenciária. Então, tem muito assunto lá que eu já peguei, inclusive, pessoas, contatos, para poder fazer todo um primeiro contato, para saber como é que eles iniciaram esse processo, para a gente poder introduzir isso dentro da entidade. Que também vai servir para o participante ficar com muito mais transparência do que acontece no dia a dia dentro de uma entidade. Para quem começa o mundo hoje dentro de uma entidade de previdência, começa com um mundo totalmente diferente do que nós começamos há 25 anos atrás. Hoje é uma entidade para começar, já existem vários segmentos que a pessoa pelo menos tem que fazer como participante. E essa educação previdenciária tem tudo para somar para o participante e para a própria entidade e para os dirigentes.